Olá, está no ar o nosso Uninews. Eu sou Fernanda Nominato e a partir de agora você vai acompanhar os principais destaques da Univale e as notícias da comunidade. Muita emoção na mostra de profissões da Univale. Alunos de escolas públicas ganham bolsas de estudo durante o evento. Gestão da Univale apresenta projetos da universidade durante almoço com prefeito e vice eleitos em Governador Valadares. E ainda, Outubro Rosa. Várias ações marcam o mês de combate ao câncer de mama. Tudo isso você confere agora no Uninews. Olá! Mais de 2 mil estudantes de escolas públicas da região participaram da maior mostra de profissões da Univale. Alguns ganharam até bolsas de estudos durante o evento. Rolou muita emoção. Sabe aquela frase que diz que a educação é o único bem que ninguém pode tirar de você? A Univale conhece a importância dela. Mas só quem ganha a chance de estudar gratuitamente sabe o impacto que isso tem na vida de quem sonha em ser um profissional formado. Mãe, eu ganhei a bolsa, o sorteio de 100%, qualquer curso menos medicina. Ansiedade, emoção, um turbilhão de sensações no evento que pode decidir o futuro de vários jovens. É uma sensação única, sabe? Eu não tava, tipo assim, esperando, tava torcendo, mas não tava esperando. Mas é uma sensação única, tipo assim, é muita felicidade mesmo, uma realização. Tô até tremendo. Durante a amostra de profissões, a Univale recebeu quase 2 mil estudantes do ensino médio de escolas de Valadares e da região. A reitora da universidade sorteou 10 bolsas de estudos, que davam descontos de 50% até 100% nas mensalidades dos cursos. O Gilson veio de São Geraldo de Tumiritinga e foi um dos premiados. Mas eu fui, eu sou tudo. É Deus, meu filho. É sorte, não. É Deus aqui, tá chorando. Cada estande ficou com a missão de representar sua graduação. E os cursos desse ano ficaram empenhados em melhorar a experiência dos alunos. É que todos tentam trazer, assim, o mais real possível da experiência do dia a dia que os alunos estudam. Então a gente vê, assim, alguns conteúdos que são ensinados e os laboratórios, as práticas, mesmo aqui as atividades são lúdicas, para que todos possam entender que realmente aqui a gente acredita que é fazendo que a gente aprende. Em meio a tantos adolescentes, alguns ainda não sabiam que carreira seguir. Outros já vieram decididos. Mas dependia muito da sorte para ter o nome entre os premiados. Durante o sorteio, dois estudantes se destacaram e fizeram a reitora abrir uma exceção. Muito orgulho para a filha dele, vai dar, vai ser um bom educador, vai fazer a diferença no seu município, não vai? Vou. Cara, não sei nem descrever a sensação só de pensar que eu vou terminar o curso tranquilo. E, assim, só de ser abraçado pela família Univale já vale muita coisa. A gestão da Fundação Percival Farquhar, mantenedora da Univale, Univale TV e ETIT, recebeu o prefeito e o vice eleitos de Governador Valadares para um almoço. A ideia foi firmar novas parcerias para 2025. O primeiro a chegar ao evento foi o vice-prefeito eleito José Bonifácio Mourão. Ele cumprimentou a gestão da FPF, Univale e coordenadores dos cursos. Logo em seguida, chegou o prefeito eleito Coronel Sandro. Durante o discurso, a reitora da Univale apresentou os resultados dos vários projetos coordenados pela universidade. Destacou que a Univale foi reconhecida pela ONU e está entre as melhores do mundo. O momento, né, é de apresentar à nova gestão toda a potencialidade da universidade. Todas as nossas ações, os nossos projetos, os futuros projetos e até propostas de parcerias, né, de trabalhos em conjunto com a nova gestão. O presidente da Fundação Percival Farquhar, Dr. Rômulo César Leite Coelho, ressaltou a importância de se desenvolver projetos em parceria com a Prefeitura e lembrou do tempo que Coronel Sandro fez parte da gestão da Fundação. Nosso objetivo em receber
o Coronel Sandro e o Dr. Mourão, de dar boas-vindas, parabenizá-los pela excelente vitória e dizer que mais uma vez, como estivemos nesses últimos 57 anos, mais uma vez estamos à disposição da comunidade para, junto com o poder público, trabalhar em prol das pessoas de Valadares. Coronel Sandro disse que pretende continuar e ampliar as parcerias. A universidade, ela tem um valor agregado muito alto e a gente quer fazer com que esses serviços eles cheguem a mais pessoas da comunidade Governador Valadares. Então pode ter certeza, além de continuar, nós vamos dar uma dimensão muito maior dessa parceria aí para que as pessoas sejam beneficiadas, mais pessoas sejam beneficiadas. O que nós queremos, com o Coronel Sandro, como prefeito, com a minha participação como vice-prefeito, continuar trabalhando em parceria verdadeira com a Univale, para que ela venha a merecer cada vez mais prêmios internacionais pela assistência que dá ao município, à região e ao Brasil. No fim do evento, os convidados foram presenteados com kits contendo materiais da Univale. Muito obrigado e agora já vamos servir o almoço. Você já segue o nosso perfil na rede social? Agora estamos também no TikTok. Segue lá, @Univale TV. E o mesmo endereço é para o nosso Instagram e o canal do YouTube. No próximo bloco, nós vamos falar sobre prevenção ao câncer de mama. Várias ações foram desenvolvidas na Univale para conscientizar as pessoas. Nós, da Univale TV, iluminamos a nossa torre de comunicação para chamar a atenção para a luta contra a doença. É já já! Estamos em toda parte. Somos muitos e às vezes um só. Transformamos vidas. Construímos sonhos. Somos comunidade. Experimentamos para mudar a realidade. Somos excelência. Estamos sempre buscando o conhecimento. E claro, você já sabe, somos a maior e a única. Vestibular Univale 2025. Inscrições abertas. Univale, para você ir além. Já estamos de volta com a Uninews e agora nós vamos falar sobre Outubro Rosa. A União Ruralista realizou no Parque de Exposições a Tarde Rosa no Agro. O evento contou com o apoio de diversas entidades, inclusive o da Univale. Darley tem 51 anos e teve diagnóstico de câncer no ovário em 2020 e início deste ano. Foram dois momentos muito difíceis, mas hoje a analista de sistemas tem muito o que comemorar. Eu comecei a fazer os meus exames ginecológicos com 20 anos. Né? Com 20 anos eu já comecei todos os anos. E mesmo assim eu fui acometida por uma doença. E se eu deixasse passar para o outro ano, eu não sei se eu estaria aqui hoje. Porque o câncer de ovário ele é silencioso e muito letal. Então, qual o recado que eu dou para as mulheres? Façam seus exames anualmente. Né? Exame de mama, né? Faça o intravaginal, o abdominal, faça todos os exames que tem direito. Porque se descobrir a tempo, a chance de cura é altíssima. As ações do Outubro Rosa, que tem como objetivos a conscientização e a prevenção ao câncer de mama, continuam a todo vapor. E a Univale, em parceria com a União Ruralista, também abraçou esta causa em mais um evento, a Tarde Rosa do Agro. Uma tarde diferente e cheia de muita emoção. Foi o que a Tarde Rosa do Agro proporcionou a estas mulheres aguerridas e cheias de esperança. Teve momentos também de muita descontração, com oficinas de autocuidado e cabine de fotografia. Segundo uma das idealizadoras do evento, Daniela Franco, o projeto Tarde Rosa existe há 3 anos e teve como proposta a conscientização e apoio a mulheres em tratamento de câncer. A ideia do evento foi, nós fomos convidadas, né, pelas mulheres do agro para estar participando hoje, trazendo as meninas do projeto social Tarde Rosa para uma noite diferente, agradável. Por quê? Trazer leveza, né? Porque o câncer é uma batalha árdua, mas a gente pode
levar com muita leveza. E hoje estamos muito leves, alegres e felizes, celebrando a vida. Juliane Brasileiro faz parte do movimento Mulheres do Agro da União Ruralista. Ela explica que a parceria com o Grupo Tarde Rosa vai muito além de acolher e apoiar mulheres em tratamento oncológico. Hoje a noite ela é bem rosa e é bem acolhedora para tratar um tema que é tão sério nesse mês de outubro, que celebra o Tarde Rosa, que celebra o Outubro Rosa, né? Então nós ficamos muito felizes. A aceitação foi muito boa, tanto das entidades quanto das pessoas que receberam o convite, então a gente fica muito feliz, né? A reitora da Univale, Lissandra Lopes Coelho Rocha, também participou do evento e falou sobre a importância da parceria entre a Univale e a Tarde Rosa do Agro. É sempre importante lembrar, né, lembrar a todas as mulheres, que a gente cuida de tantas pessoas. Então é sempre importante lembrar que a gente tem que cuidar da gente também, né? Pensar no nosso autocuidado, pensar em cuidar da nossa saúde. Então essa é uma parceria em prol do cuidado com as mulheres, né? Para que a gente possa realmente nos ajudar, né? E crescer nesse movimento. Foi um momento acolhedor e cheio de afeto, que com certeza ficará na memória de cada uma delas. E no Ambulatório Médico de Especialidades da Univale, o AME, mulheres também participaram de uma ação educativa e realizaram alguns procedimentos. Então, no mês de outubro, a gente comemora a questão do Outubro Rosa, que é um mês de conscientização para as mulheres para se cuidar, né? Às vezes a gente procura médico quando a gente já está com um problema de saúde. O que o mês de outubro traz? A importância da gente se cuidar, prevenir. Né, da prevenção. Então, hoje a gente está ofertando aqui consultas médicas, algumas orientações, palestras sobre autocuidado, com esse objetivo, né, que a mulher saiba da importância de fazer exames para prevenção. Né? E hoje está realizando a coleta de preventivo, né, que é um exame que vai ver se a mulher tem alguma alteração no útero, né, talvez o câncer de útero, está fazendo autoexame da mama para ver se tem algum nódulo. E todas essas consultas realizadas hoje, as pessoas estão saindo com encaminhamentos de exames. Esses exames elas vão levar para a unidade básica de saúde de referência, vai ser agendado e depois vai ser retornado aqui no AME para consulta de retorno e acompanhamento médico. Agora dá uma olhada nesta imagem. Nós da Univale TV iluminamos a nossa torre de comunicação na cor rosa, para lembrar que este é o mês da prevenção e luta contra o câncer de mama. Com essa imagem linda, a gente vai para um breve intervalo e volta já já. Univale Vet, Centro Médico Veterinário da Univale, é o único com duas clínicas especializadas, uma para atendimento de pequenos animais e outra para animais de grande porte. Nossas clínicas oferecem consultas, exames, atendimentos em campo e todas as cirurgias. Temos professores doutores, equipamentos de ponta e a inteligência da Univale à sua disposição. Sempre o Univale Vet. Preço justo, qualidade e cuidado com profissionais que sabem muito. Agende sua consulta. Univale Vet. Sabe muito. De volta com o nosso último bloco. Lembrando que estamos agora também no TikTok. Digita aí, @UnivaleTV. É o mesmo endereço para o Instagram. E se você quiser sugerir reportagens, pode chamar lá. Vai ser um prazer responder a sua mensagem.
A editora Univali está participando da segunda feira do livro de acesso aberto da editora UENG, juntamente com 47 editoras de todo o Brasil. São mais de 900 livros. A nossa repórter Larissa Leite tem mais informações. Estamos aqui com a diretora da editora Univali, Débora Vieira, para dar mais informações sobre o concurso cultural Mulheres Protagonistas. Temos aí esse concurso super especial. De onde que ele surgiu? De qual foi a ideia? Bem, a iniciativa é para compor o lançamento do livro que tem um nome parecido, né, que é Os Caminhos para o Protagonismo Feminino, que é um livro da professora Luciana Punk, da Federal do Paraná, que vai ser lançado pela editora no ano que vem, né? E aí, uma reunião com a gestão, né, com a pró-reitoria acadêmica, foi até uma ideia da professora Adriana, né, da gente fazer um outro movimento para aproveitar não só o mês de março, que é o mês da mulher, mas também aproveitar esse tema para valorizar, né, e dar destaque para as mulheres protagonistas da nossa região. É um edital aberto pela universidade, mas quem pode participar? Apenas a academia? Não, esse edital ele é aberto para todo mundo, né? Então você que tem uma mulher protagonista, seja ela conhecida ou anônima, que tenha nascido aqui em Valadares, na região, ou que resida aqui, você pode estar mandando a foto junto do mini perfil, por assim dizer, dessa mulher para a gente, para ela compor a exposição. E qual que é o período de inscrições? O período de inscrição é do dia 23 agora de outubro, né? Então abriu nessa semana e vai até 23 de novembro. E aí, para vocês entenderem como funciona o concurso, né? Aquilo que vai ser avaliado, como enviar e onde está o formulário, vocês podem acessar o edital no site da Univali. Pode repetir o site, por favor? É univali.br, mas vocês também encontram na aba de comunicados no site da editora, que é editora.univali.br. Certo, muito obrigada. Então ficamos aqui. Univali TV, a TV que te conecta ao conhecimento. E o Uninews desta semana fica por aqui. Eu te espero para o nosso próximo encontro. Univali TV, a TV que te conecta ao conhecimento. Até lá. Tchau, tchau. Olá, está no ar mais um Prosa Cultural, que nesta edição vai falar sobre uma área da saúde, que é a septicemia, mais conhecida como sepse. Para isso, está aqui em nossos estúdios a professora do curso de enfermagem da Univali, Aline Valério. É um prazer estar com você aqui para conversar sobre esse assunto tão importante, então, de interesse popular da saúde da nossa sociedade. Eu que agradeço o convite, em nome do curso, né, em nome dessa minha meta, né, que é divulgar a sepse a nível universal, de preferência. Certo. Então, para começar a nossa prosa-aula, fala para a gente um pouco da definição de sepse, onde ela inicia. Então, vamos lá. A sepse, assim, quando a gente fala de definição, né, se eu for olhar no ditado popular, no que a população diz sobre a sepse, é aquele termo mesmo, de sepsemia, né? Então, aquele velho termo e antigo termo, sepsemia, que a gente trata como se fosse uma infecção generalizada, né? Os termos, eles foram se modificando ao longo dos anos. E aí, hoje, né, a literatura, ela traz o termo sepse, né, para a gente falar da doença, que é uma doença que também tem a mesma definição de uma infecção generalizada, com um pouquinho mais de detalhes nessa definição. Certo. E quais seriam os detalhes? Por exemplo, começa-se a infecção em um órgão, cai para a corrente sanguínea, como é que é? O critério para desenvolver sepse é que a pessoa tenha uma infecção, mas não é toda pessoa que tem uma infecção que vai evoluir para sepse. Então, eu tenho, por exemplo, uma infecção num determinado órgão do meu corpo. Tipo na garganta, por exemplo. Tipo na garganta ou uma pneumonia. Vou trazer a pneumonia porque ela é o principal foco da sepse. Desencadeadora. Exatamente. Então, a infecção urinária e a pneumonia, especialmente a pneumonia, são as duas principais infecções
quando a gente olha assim, os perfis epidemiológicos, os dados nacional e mundial, a pneumonia ela representa 50% das pessoas que evoluíram para sepsis. Então, se eu chego aqui e trago aqui, ó, 10 pacientes tiveram sepsis, para ficar mais claro. 5 desses pacientes tiveram início de infecção no pulmão. Então, 50% evoluem para sepsis, tá? 50% das sepsis são de origem pulmonar, ok. Então, eu tenho, inicialmente, uma infecção que ela vai trazer uma repercussão no corpo, que a gente chama de SI, que é a Síndrome da Resposta Inflamatória Sistêmica. Então, é aquela pessoa que tem uma infecção e começa com uma febre, às vezes o coração acelera um pouquinho, né? Que a gente chama de taquicardia, começa a ter um pouquinho de uma respiração mais alterada. E aí, essa pessoa, ela pode estar com uma infecção. Os exames de sangue ajudam a comprovar essa infecção. E o exame então médico. São os exames, os sintomas, né, iniciais. Isso, iniciais, né? Uhum. Então, a gente traz a febre, como ela é uma característica muito forte numa infecção e todo mundo conhece sobre, né, quando as pessoas têm febre. Ah, todo mundo que tem febre tem uma infecção? Não. Não, né? A gente pode ter uma inflamação ou outras questões, tá? Um processo inflamatório também, ele pode dar febre. Mas a febre seria, talvez, né, um dos sintomas mais característicos de uma infecção. Então, a pessoa tem febre, tem alteração no exame de sangue, e aí ela recebe o diagnóstico médico, né, o diagnóstico, ele é médico, de que ela tem uma infecção, seja na garganta, no pulmão, ou uma infecção urinária. E aí, ela vai tratar essa infecção com um antibiótico, normalmente, né? E aí, essa pessoa, ela pode evoluir durante o processo para a sepse, né? E aí, se, por exemplo, eu não tratei essa infecção, aumenta mais ainda o risco de eu evoluir para a sepse. Que aí a gente pode chamar, assim, de um segundo nível. Certo. Aí, chegando no segundo nível, na infecção generalizada, qual que é a atuação medicamentosa, né, profissional? Isso. Muito excelente pergunta sua aqui. É porque agora eu tenho que pensar em dois momentos. Uma pessoa que está dentro de um hospital ou que foi a um hospital com essa infecção para tratar, ou eu tenho também pessoas dentro de casas que estão com infecção ou que estão tratando infecção e que podem evoluir para sepse. E aí a gente traz o conceito mesmo de sepse. Então, o que seria a sepse? Então, primeiro, eu tenho uma infecção, uma pessoa com infecção, e aí essa infecção, ela se espalha, ela vai se evoluir, né? E ela pode evoluir para outros 6 órgãos, 6 sistemas no seu corpo, né? Então, por exemplo, ele pode atingir o cérebro, pode atingir o fígado, pode atingir o coração, pode atingir o rim, pode atingir o sistema hematológico. Então, ele pode atingir 6 sistemas, tá? De uma maneira mais fácil de entender, para a gente colocar aqui, sempre para que todos entendam, assim, de uma forma prática, né? Então, eu tenho uma infecção de pneumonia e aí, de repente, eu começo a ter uma infecção, um comprometimento no meu rim. Então, a minha urina diminui, entendeu? Uhum. Então, quando eu começo a ter um comprometimento no meu rim, eu posso estar evoluindo para a sepse. E aí, nesse sentido, a sepse, ela é um caso mais frequente em crianças, jovens ou idosos? Isso. Ela pode atingir qualquer idade, né? Mas uma idade crítica, os extremos de idade são idades mais críticas, né? São pacientes mais vulneráveis para a infecção e para a mortalidade. Então, pacientes idosos, aí eu tenho pacientes que são acamados, tem múltiplas comorbidades, que tem baixa imunidade, que o sistema imunológico dele, nutricional dele não está adequado, são pacientes muito propícios para evoluir numa forma grave da sepse. Assim como baixa idade, especialmente os recém-nascidos, os prematuros, que a gente tem maiores números de sepse nesse grupo, tá? E aí eu estava te falando sobre a sepse, né? Quando a pessoa vai atingir outros órgãos. E aí uma coisa extremamente importante nesse ponto, que é quando você fala a palavra tratamento, é o tempo que eu tenho para tratar
um paciente com uma suspeita de sepse. Então, a gente tem uma hora para iniciar o tratamento a partir da suspeita de sepse. Do diagnóstico, né? Isso. E aí, eu falo que essa doença, a sepse, por que que eu gosto muito da sepse, gosto de estudar a sepse? Porque ela é a cara da enfermagem, né? Tanto lá na parte inicial de prevenir infecção, que é uma parte onde a enfermagem estuda e trabalha muito com prevenção de infecção, mas ela é também uma doença em quem reconhece primeiro, ou seja, quem vê o paciente evoluindo para a sepse, é a enfermagem que está 24 horas beira-leito do paciente. Atenta, né? E atenta. Então, ela que vê a pressão que caiu, ela, sim, que vê o coração acelerado, é o ataque cardíaco, né? Ela que vê os sintomas iniciais. Então, é ela que dá o start para todo o resto da equipe, especialmente para o médico que vai fechar o diagnóstico. Correto. E aí, o paciente passou pelo tratamento, se curou da sepse, aliás, recebeu alta do hospital. Como que é feito o pós-tratamento de sepse? Vamos colocar aqui, então, em quatro pilares da sepse que a gente estuda. Então, eu falei para você da necessidade de prevenção, né, que é algo assim, eu não tenho que ter infecção. Eu não preciso ter infecção. Para isso, eu preciso me cuidar. Então, se eu sou uma pessoa que não estou dentro do hospital, como que eu posso me cuidar, né? Eu vou me alimentar adequadamente, fazer atividades físicas, não ficar ingerindo antibióticos sem a prescrição médica, porque isso pode causar resistência no organismo e aumentar a infecção. Então, tem várias coisas que eu posso fazer dentro da minha casa para que eu possa evitar ter infecção. Então, eu estou falando dos pilares, que eu vou chegar nesse último pilar que você citou, que é o pós-sepse. Então, eu fiz a prevenção. Ok, deu certo? Ótimo. Não deu certo? Eu tive sepse. Então, é importante que os profissionais de saúde reconheçam a sepse em tempo hábil, o mais rápido possível. Então, a gente pensou em sepse, eu já tenho que acionar todo mundo para que a gente possa confirmar ou não se esse paciente está tendo sepse. Tá? Então, a primeira coisa é suspeitar. A gente tem até um slogan que fala assim, pare, pense, pode ser sepse. Então, a gente usa, sim, muito isso. Tudo que você viu de alterado, pare e pense, pode ser sepse? Então, aí você se repensa, vai lembrar do que é uma sepse, para você tentar puxar para a sepse ou não, tá? E aí, em seguido, né? Isso é o reconhecimento. Uhum. Aí, em seguida, eu tenho o tratamento. E no tratamento, eu tenho uma hora para eu concluir o tratamento. E aí, com isso, já existem estudos que falam que eu tenho maior sobrevida, então diminui a mortalidade, se eu começo o tratamento precocemente. Tá? Certo. Aí, após isso... Aí, após isso, o meu paciente teve sepse, e aí ele pode evoluir para choque sepse, que é o nível 3, né? Lembra que eu te falei? CIR, sepse, choque séptico. Nível 1, 2 e 3. Eu estou sinalizando 1, 2 e 3 para ficar mais claro. Uhum. Então, ele pode evoluir para choque séptico. E aí, ele pode se recuperar. Ele se recuperando, ele tem uma sequela muito grande no corpo dele. Então, sequelas emocionais e sequelas físicas, tá? Então, ele tem fraqueza muscular, ele perde muita massa muscular. Às vezes, ele vai ter dificuldade na fala. E isso, força de musculatura que ajuda na respiração diminuída. Então, tudo por causa da fraqueza muscular. Aí, nesse caso, o pós-sepse seria, né, os profissionais da fisioterapia, isso, da fonoaudiologia também, isso, envolvidos. Isso, exatamente. Um medicamento que pode ser tomado em casa. Sim, mas a reabilitação com esses profissionais é o caminho. Sim. Então, quando a gente traz essa questão da reabilitação, a sepse ela é para todos. Ela é para o médico, ela é para o enfermeiro, para o fonoaudiólogo, para o terapeuta ocupacional, para o fisioterapeuta, para o educador físico, para todos os profissionais de saúde. Eles estão envolvidos no processo da sepse, do início ao fim. Certo. Aline, infelizmente nosso tempo é super curto para essa aula, super extensa, mas foi um prazer recebê-la e com certeza quem nos assistiu teve a oportunidade de esclarecer sobre o assunto e também se prevenir, se cuidar para poder evitar
essa doença que pode ser mortal, né? Exatamente. Mortalidade é altíssima. Muito obrigada mesmo. Obrigada a você. E fica por aqui nosso programa Prosa Cultural, nossa prosa aula da Univale TV, que é a TV que te conecta ao conhecimento. Até a próxima edição. Um forte abraço.